E olha onde nós chegamos, galera. Dá uma olhada. Sonhávamos em vir aqui, Fazenda Loanda, 1790. E aqui estamos e vamos filmar tudo para você. Quantidade? Vê se tá em ordem aí. Que foi, bigato? Os canarinhos da terra, dá uma olhada, ó. Já acordou, cheio de passarinho. Não, dá uma olhada aqui, ó. Só aqui tem três, ó. Aqui tem mais dois, ó. É uma riqueza. Então, fala, galera do bem! Bom dia, galera do bem! Tudo bom com vocês? Tudo jóia! Bom dia, marido! Bom dia! Tudo bom com você? Tudo jóia! Onde estamos, marido? Hoje estamos em Bananal. É isso mesmo, mas hoje mais precisamente estamos onde? Na Fazenda Loanda. É isso aí, essa fazenda de 1790 que tem muita história, muita relíquia e nós vamos mostrar tudo pra você. Vamos lá dar uma olhada? Vem com a gente! A Cunha Franciane! E vamos começar então, conhecer essa fazenda linda e também apresentar para vocês o seu Pedro, que é o proprietário aqui da fazenda, que vai acompanhar a gente e contar todas as belezas aqui da fazenda. Muito obrigada por receber a gente, obrigada por abrir as portas da sua casa para a gente, viu? Eu agradeço muito vocês terem vindo até aqui. A gente vai ter muito prazer de mostrar a nossa casa, viu? Que ela faz parte da história, principalmente de Bananal e até mesmo um pouco do Brasil. Vamos muito entrar obrigada. Lá então? Vamos entrar? Já estamos então, vamos. Aqui no alpendre, né, seu Pedro? É verdade. Você estava explicando que era uma... quase que uma regra na época ter essa varanda e uma antessala, é isso? É, naquele tempo, as pessoas quando chegavam para visita aqui, elas eram recebidas aqui nesse alpendre, em seguida convidadas aqui com a saleta que tem logo atrás, que naquele tempo chamava de foyer, uma palavra francesa, já que essas pessoas dessa elite do café cultuavam muito as coisas da França. Por favor, né? Então, dá licença. Logo aqui, então, no foyer, a gente tem retrato a óleo de pessoas ligadas à casa daquele tempo. Logo ali à esquerda, a gente tem a figura do comendador Aguiar Valim, que foi um homem de muita projeção nesse tempo aqui em Bananal. Um fazendeiro muito forte no café. E ele tem uma coisa interessante. Entre os seus ancestrais, houve uma escrava. A gente pode reparar que ele é um homem moreno. Uhum. Ele casou com essa moça aqui, chamava Domiciana, que era de uma família muito rica, vizinha daqui da nossa fazenda. Nesse tempo, a fazenda pertencia a esse casal aqui, Pedro Ramos Nogueira. Pedro Ramos Nogueira. E a sua esposa, Placídia Maria de Almeida Nogueira. Ela aí aparece aos 15 anos de idade quando se casou com Pedro. Então esse futuramente veio a ser o Barão. O Barão da Joatinga. Se vocês repararem lá no fundo, tem a fazenda lá no fundo, a sede da fazenda. Do lado de cá, outras personalidades de Bananal, aquele senhor lá, parece uma pessoa de princípios muito rígidos. Ele era um líder político aqui em Bananal. Esse do meio aqui, o Visconde de Aguiar Toledo, que era parente das pessoas aqui da casa. Uhum. Mais à esquerda aqui, essa mocinha aqui, uma italianinha de uma das famílias italianas que veio trabalhar nas fazendas aqui em Bananal. Então vou mostrar para vocês esse móvel aqui já de entrada, né? Olha aqui. E também quero mostrar o tamanho dessa porta. Olha aqui. Eu, como marceneiro, tentei fazer uma porta uma vez desse jeito. Pensa num negócio que deu muito errado, ó. Mas deu muito errado, porque a porta de hoje em dia ela é oca. Isso aqui é madeira, gente, ó. Isso aqui é madeira pura. Mas deu muito errado. Aqui é a chave da fechadora. Olha aqui na mão do seu Pedro. Posso pegar, seu Pedro? Nossa, olha isso aqui, cara. Gente. Olha isso aqui, ó. A fechadura. Essa aqui você não perde nunca. Só que você põe no bolso com a calça, né? Né? Porque pega isso aqui. O peso. Muito bacana, seu Pedro. Olha aqui, gente, ó. Ó. E tinha em cima a aldrava. Pra você bater além do sino. Então, galera, ó, saindo do hall de entrada, nós vamos para essa
sala lá no fundo, que eles já estão me aguardando lá. Ó. Aqui é a sala principal. Aqui aconteciam jantares elegantes, nessa mesa, mas eram sempre pessoas ligadas à família. Eles não gostavam de colocar em suas casas pessoas que não fossem da família. Era também bastante comum que houvesse o chamado sarau. O sarau era uma festinha musical, quase sempre duas moças faziam a parte musical, ou tocando piano, ou violino, e outra cantando. Em volta os convidados comendo e bebendo, assistindo essa apresentação. Esse piano aqui é um piano muito interessante, muito antigo, de 1840, foi construído na Alemanha. De 1840 esse piano? Nesse tempo não haviam fábricas de piano. Então quem soubesse fazer um piano, montava a oficina junto com o ajudante e ia fazendo um artesanalmente. Então, no final sempre colocava o nome do instrumento do construtor. Aqui está a de Alexander Brett Schneider, feito na cidade de Leipzig, na Alemanha. A gente tem ali adornando o piano, a figura do Chopin, que por muitos considerado o maior músico de todos os tempos. E eu achei legal esse aqui, que o senhor estava me falando. Esse é o metrômetro. É, como que se... hoje em dia é digital, é uma coisa que marca o tempo. Entendi. Da música. Hoje em dia é digital, quando a gente vai fazer já tem o... Posso abrir aqui para mostrar isso. Ah, que legal. Isso é curioso, hein? Ah, que lindo. E deixa eu filmar essa quantidade de janela. Quantas janelas tem aqui só nessa sala? A fazenda, que é a casa grande, tem 50 janelas. 50? Janelas muito grandes, vidraçadas, para permitir que o sol entre no interior. Porque não havia luz elétrica, então... Meu. Tirava ao máximo a luz do sol para iluminar o interior da casa. Olha esse armário, gente. Dá uma olhada nisso aqui. Esse móvel aqui, tem essa figura aqui como coluna, é a representação do bobo da corte. Algumas casas europeias, cortes europeias, costumavam ter essa figura, chamada do bobo da corte. Para distrair as pessoas que pouco saíam do palácio. Mas sempre vestida com roupas extravagantes e muito engraçada. Essa figura aqui de um soldado é a representação de um bandeirante paulista. Aqui dentro, gente, temos porcelanas europeias, cristais, e até mesmo aqui nessa lateral, alguns exemplares de porcelana da Índia, chamada Companhia das Índias. Nossa, que coisa maravilhosa! Um prato francês. Um prato francês aqui. Olha essas porcelanas, gente. Olha os detalhes dessa madeira. Você que é marceneiro aí, tá assistindo. Você tá louco, né, Miguel? Nesse tempo, o Brasil não produzia esses objetos mais sofisticados. Mas como essas pessoas tinham muito recurso, elas faziam vir da Europa, dos Estados Unidos, e até mesmo essa porcelana da China. E o engraçado... Então, as casas eram ricamente adornadas, quase tudo com objetos estrangeiros. Aqui na parede, por exemplo, aquele quadro é inglês, século XIX, essa paisagem. Esse quadro. Mais lá frente, um quadro francês. Francês. E esses dois relógios aqui no canto são relógios franceses, relógio de coluna ou de chão. Nesse tempo que a gente está discorrendo aqui, relógio eram peças assim, tanto raras e muito caras. Então, era comum que nessas fazendas houvessem dois relógios. Um dentro da casa, desse tipo, e o outro no bolso do fazendeiro. Aquele relógio com corrente de ouro e tudo mais, chamado relógio de algibeira ou patacão. Como lá fora havia dezenas de escravos trabalhando, tinha que ter uma marcação de hora do trabalho deles. Então, havia sempre do lado de fora um sino, que além de dar apoio à capela em algum evento que houvesse, também marcava a hora do trabalho deles lá fora. Alguém aqui dentro, vendo a hora, mandava que alguém lá embaixo tocasse o sino, que está dentro daquela casinha ali, avisando, por exemplo, que era hora do almoço, mais tarde tinha hora de recolher a senzala e atender o silêncio na senzala, tudo marcado pelo sino. Então, seu Pedro, essa casinha que eu filmei lá do lado de fora, ela é a casinha do sino, é isso? É isso. Muito bem construída, por sinal. Sineiro. Sineiro, essa eu nunca vi. Também. Essa cadeira, gente, ela tem uma coisa muito interessante. A história dela é que o marceneiro que a fez
inspirou-se numa lenda que existe no Oriente. Essa lenda fala que havia um cavalinho que ele tinha um copo mágico e que ele então subia no cume das montanhas e com esse copo ele conseguia capturar estrelas. Então é uma coisa bastante legal, bastante romântica, viu? O marceneiro reproduziu isso. Ele realmente fez uma coisa muito bonita. E aqui no barrado a gente assim, consegue... Nessas paredes aí tem essas placas de madeira entalhada com as letras BJ, significando Barão da Joatinga, e lateralmente as riquezas daquele tempo, o café em primeiro lugar e a cana de açúcar. Galera, olha o forro desse casarão, olha isso, olha o forro, capricho, os desenhos. Deixa eu mostrar isso aqui para vocês, ó. Olha isso. Esse móvel é um móvel francês de época, e lá em cima, naquelas gravuras originais, mostram cenas da Revolução Francesa de 1830, quando restauraram a monarquia na França. E aqui é o par, então os dois aqui são pares, ó. É, são iguaizinhos, né? Com exceção das gravuras. Aqui uma floreira muito bonita, também linda. Francesa. E a namoradeira. A famosa namoradeira. O casalzinho só podia sentar juntos para conversar quando noivos. Antes disso se viam raramente no almoço e apenas se cumprimentavam. Mas nessa conversa a dois tinha sempre alguém tomando conta. Alguém não sentado bem dois à frente, viu? E se começasse a escurecer, a pessoa que tomava conta acendia uma vela, permanecia ali no posto. Aí o povo começou a dizer, segurar a vela é o mesmo que tomar conta de casal de namorados. Daí vem então a frase segurando vela, é isso? É isso. Muito legal, muito, muito legal. Olha aqui a namoradeira, gente. Eu já vi namoradeira, mas igual essa, almofadada, toda entalhada. E eles tinham uma ligação muito forte com um leão, com um dragão chinês, alguma coisa assim. Eu já vi isso em muitos móveis da época do Império. Então saindo daqui, pessoal, tem uma sala secundária que dava apoio ao salão. A gente tem algumas peças aqui interessantes, por exemplo, esse barômetro francês. Nossa. Que servia para fazer previsão de chuvas. Ah, que legal! Imagina isso naquela época fazendo. E aqui ainda tem um gramofone. Esse gramofone, na verdade, não é século XIX, é começo do século XX. Ele é suíço. Contam que quando alguém adquiriu um gramofone, como quase ninguém conhecia, ele costumava fazer uma brincadeira com seus amigos. Ele dizia que a pessoa fosse à sua casa e queria fazer uma mágica, fazer um homem cantar dentro de uma caixinha pequena. Gostei, então, gostei dessa. Eu só gostei. Tudo armado aqui direitinho. Já deixava no jeito. Risco, no jeito, era só soltar o freio aqui. Soltava o freio e começava a girar. Começava a rodar. Ah, o prato com o disco e com o e homem. E as pessoas o homem que ele havia falado começava. Começava a cantar na caixinha. As pessoas ficavam maravilhadas. Não é? Ficava doida. Como é que ele conseguiu colocar aquele cantor ali dentro, né, dessa caixa tão pequenininha? Aqui nessa mesa a gente tem algumas peças interessantes. Por exemplo, isso aqui que parece uma sopeira. Para sopeira só está faltando uma alça do lado de cá. Sim. Já tem uma aqui. Isso aqui era um pinico, louça inglesa. Isso era usado nos quartos por quê? À noite, porque o banheiro, a privada era fora da casa e à noite não havia luz elétrica, as pessoas não tinham como ir lá. Podia inclusive estar chovendo. Então usava o pinico nos quartos. A pessoa não sentava diretamente aqui. Havia uma cadeirinha da altura de um vaso sanitário e no assento um furo, sabe, colocado por baixo. Essa outra peça aqui é uma escarradeira. A escarradeira ela surgiu porque, não havendo dentistas, escova de dente, pasta de dente, era muito comum que as pessoas ainda muito cedo em sua vida começassem a ter dentes estragados. Então, alguém descobriu com muita propriedade que mascar fumo de rolo ajudava a conservar os dentes. Então, muita gente adquiriu esse costume. A pessoa mastigava, mas depois não podia engolir, que acabava fazendo mal para o estômago. Uhum. Aí, se estivesse dentro de uma casa mascando fumo, logo trazia uma peça dessa, a pessoa mascava, no final cuspia aqui
e para lavar tinha umas saídas laterais. Essa peça foi feita na China, mas por encomenda francesa. Aqui tem dois carimbos franceses. Verdade. Tá, tá vendo? Deixa eu só mostrar aqui. Ó. França. Como sabemos, os chineses é que inventaram a porcelana e no início eles não ensinaram como se fazia porcelana. Eles mantiveram o segredo durante muito tempo. Então, europeus encomendavam essas peças, chegou a haver uma companhia de navegação só para isso, chamada Companhia das Índias. E quando o europeu não mandava o desenho para colocar na peça, eles faziam os seus próprios desenhos. Por isso que aqui está bem chinês. Bem chinês, né? Bem chinês ainda não. É bem característico. Mas aqui tem uma outra peça que devem ter mandado os desenhos, porque ela está bem europeia. Parece coisa francesa ou italiana. Tem uma outra coisa aqui em cima dessa mesa que eu estou apaixonada. Então conta pra gente. Olha esse livro de receita. Da época, né? É um livro de receita. Que bonito. Ó, confeitando. Confeiteiro Nacional. Confeiteiro Nacional. E aqui tem as receitas. E o seu Pedro estava me explicando que eram receitas muito simples, que ia basicamente farinha, água, açúcar, porque não tinha ingredientes elaborados para receitas muito elaboradas. Então era tudo muito simples. Ó, açúcar, manteiga, farinha, coco ralado, que era o que tinha por aqui. Ovo. Ovo. E aqui em Bananal, gente, eles têm sempre muito orgulho de falar que existiu uma moeda própria. E o seu Pedro explicou certinho essa história pra gente. A moeda começou porque, em meados de 1880, se tinha muita dificuldade para escoar a produção de café. Então foi feito um ramal da estação de trem aqui de Bananal para Barra Mansa. E para você andar de trem, eles faziam tanto o escoamento da produção, né, carregavam esse café, como também transportavam pessoas. E para você andar de trem, você tinha que comprar aí como se fosse um vale-transporte. É o vale-transporte da época, é isso? Isso. E aqui em Bananal, esta moeda aí que se comprava, esse vale-transporte que se comprava, começou a ter valor comercial e eles começaram a usar como uma moeda própria daqui. Então, o que vocês estão vendo aqui é isso. Essa moeda, ó, tanto que tá escrito aqui, ó, Viação Férrea de Bananal. Porque ele era, na verdade, uma passagem de trem. É, mas ela começou a ter valor comercial. Foi usado como moeda própria, é isso? Isso. Então, já filmamos aqui. Saímos agora pro corredor do casarão. A casa tem esse grande corredor no centro, com 40 metros quadrados, e quase todos os cômodos dão para esse corredor. O senhor estava falando que a fazenda é de 1790, mas as construções elas apareceram por volta... mais tardia, de 1840, aproximadamente. Esse móvel aqui, peças aqui... De farmácia? Da farmácia, essas de cima. Esses potes aqui vinham da Europa, com um tipo de pomada chamada unguento, que era para passar nas feridas. Aquele objeto lá esverdeado era da farmácia francesa. Muitas dessas fazendas, quando tinham muitos escravos, costumava ter uma enfermaria. Mais abaixo aqui, alguns santinhos de madeira foram restaurados. E embaixo aqui um leque que pertenceu à Marquesa de Santos. Então esse leque, gente, pertenceu à Marquesa de Santos. Olha que preciosidade. E aqui, pessoal, o banheiro. Aqui é o que chamavam de quarto de banho. Eles não havia água encanada, então eles colocavam num quarto ou numa pequena sala uma grande bacia de cobre e os escravos traziam água em botijas, colocavam aqui para a pessoa tomar o seu banho. Mas era comum que tomassem banho poucas vezes, uma vez por semana, 10 dias. Diariamente lavava as mãos e o rosto. Isso porque a medicina de então falava que muito banho era prejudicial à saúde. E fazia mal, né? Um pouco dos seus humores, isso afastava certas doenças. Mas diariamente, à noite,
antes dessas pessoas deitarem, usavam uma pequena bacia com água bem quentinha, colocavam os pés ali, é o chamado escalda-pés. Ela também era vista como medicinal, achava que isso melhorava a circulação. Esse é o escalda-pés, né? É o escalda-pés. É, aqui em Maraná, a partir de 1880, começaram a vir peças da Inglaterra para banheiro, mais ou menos como hoje. Então, era feita de ferro fundido, recoberta de esmalte. Aqui então está uma banheira dessas, que ela é dita no estilo vitoriano. E essa banheira menor? Era para banhar bebês. E o senhor estava me falando que, gente, essa banheira aqui, eu tenho 1,68, eu não caberia aqui deitada, vamos dizer assim. O seu Pedro estava explicando que antigamente o pessoal era mais baixo e bem mais magro do que a gente é hoje. Então, por isso que a gente olha e acha pequena, né? Acho que... É, a banheira vitoriana, para os dias de hoje, ela é pequena, não é isso? É isso, porque eles eram menores. E as camas também eram menores, segundo. Exato, a cama era menor. Aqui temos um quarto, né? Provavelmente o quarto do barão, né, Jorge? Esse quarto aqui era o quarto principal da casa, ocupado pelo casal, o barão e a baronesa. A gente sabe disso porque eles sempre escolhiam para si, naquele tempo isso era a norma, um quarto fosse grande junto na entrada da casa. Achavam que se dava mais destaque ao casal. Os móveis deles não foram esses aqui. Tá. Móveis deles, móveis franceses, estilo rococó, mas sobraram poucas peças, a gente colocou no quarto menor. Tá. Aqui uma parede de pau a pique, que era um modo de construir muito comum naquele tempo, dessas paredes, feito de barro, madeira, tudo amarrado com cipó. Aqui tudo amarradinho aqui, ó. Tinha um modo de construir essas paredes, não era assim, sem técnica não. Escolhia um barro adequado, colocava ingredientes nesse barro, tipo estrume verde de gado, capim. E a casa toda ainda é de pau a pique? Uma parte é. Tem paredes que são de pedra, né? Uhum. Também era um material muito usado antigamente. E esse baú, o senhor estava me contando sobre ele? Esse baú de couro de jacaré, onde o fazendeiro guardava certos pertences de valor. Por exemplo, moedas, joias, título de propriedade. Então, todo mundo sabia disso. Quando um rapaz ia casar com uma moça muito rica, brincavam assim, olha, você casando lá, leva o baú do teu sogro. Aí virou o golpe do baú. O golpe do baú. Gostei dessa. Saindo desse quarto, ó, voltamos pro corredor. Então, aqui tem... Esse altar é no estilo neoclássico de 1880, aproximadamente. O Cristo aqui em madeira, mas os castiçais da extremidade também já são barrocos. Agora, gente, preparem o coração. Vocês que gostam de móveis bonitos. Meu Deus do céu. Esses móveis franceses têm perto de 200 anos. Eles são no estilo rococó francês. São móveis muito elaborados, as figuras muito bem feitas, eles são de carvalho francês. Eles pertenceram ao quarto desses barões aqui na casa. Esse lado de cada cama é meramente decorativo. A entrada da cama é o lado de lá. Os anjos aqui no caso, anjinhos sem asa, querubins, eles estão aí para guardar. Para proteger isso? Proteger essas pessoas. Olha. Lá em cima daquele móvel é uma coisa interessante, bastante. São os anjos com o dedinho pedindo silêncio para deixar as pessoas dormir. Olha para vocês verem que legal, o dedinho assim, ó, fazendo silêncio. Que bacana! Olha que margem! Olha isso! E essa cama, com certeza, é a cama mais elaborada, esse conjunto, né? É o conjunto mais elaborado que a gente já filmou por aqui. Esse móvel aqui era usado de manhã pela mulher, antes de sair do quarto, para se arrumar. Era chamado naquele tempo de toucador. Depois recebeu outro nome, de penteadeira. E hoje é um móvel que não se vê mais porque a arrumação da pessoa é feita no banheiro da casa.
Aqui a gente tem esse objeto aqui chamado perfumeiro, de cristal, muito elegante. O perfume vinha da França e, como era uma espécie de água de cheiro, água de colônia, coisa assim, quase não evaporava, eles transferiam um frasco mais bonito, mais elegante, como esse aqui. Então chamava-se de perfumeiro. E é pesado pelo jeito, não? É bem pesado. Aqui um leque francês, em que uma das mulheres em uma festa levava o seu leque, muito elegante, muito bonito. Cenas da monarquia francesa, isso aqui em madrepérola trabalhada. Que essa pintura dourada é ouro, né? Esses dourados aqui é uma tinta à base de ouro. A base de ouro. Nesse quarto aqui, os móveis já são brasileiros. A gente tem essa mesa e essa cama aqui, são móveis do chamado estilo Império Brasileiro. Império Brasileiro. Isso. Já o guarda-roupa e o toucador já são do estilo Art Nouveau. Ali tem mais um pinico. Olha um outro pinico aqui. De louça. E bonito ainda, né? Uma pergunta, o senhor já usou pinico? Eu tentei usar pinico uma vez, mas é muito difícil. A pessoa tem que estar habituada, porque é muito difícil. É verdade. Sabe, é incômodo, né? Geralmente criança pequenininha, né, sentava diretamente no pinico. Isso. O adulto tinha que ter aquele... O banquinho, sistema, né? Então, o meu não tinha banquinho, eu sofri por causa disso. Eu fui no sítio, é até engraçado, o banheiro era longe da casa, nós criança, à noite. Você acha que eu vou sair à noite no escuro, sozinho, no sítio? Não vou. Aí tinha o pinico, eu não consegui usar. Eu fiquei apertado a noite inteira, não consegui usar, cara. Foi terrível isso aí, ó. Uma experiência terrível, gente. Se você já teve essa experiência, deixa pra mim aqui nos comentários que eu quero saber. Esse móvel aqui tem umas coisas interessantes. A gente sabe que nesse passado distante, quando iam fazer uma grande obra, eles geralmente contratavam três grupos. O grupo da alvenaria, o grupo da madeira ou marcenaria e o grupo da pedra ou cantaria. Cada grupo desses costumava ter um mestre português e os seus escravos. Então, esse móvel aqui, por ilação, a gente imagina que, como esses entalhes aqui são tipicamente portugueses daquele tempo, e essas figuras aqui, ó, essas figuras laterais, são máscaras vistas na África, e no centro aqui, a cabeça do que lembra de um africano com um turbante, a gente imagina que tenha sido feito por um grupo desses. Sim. Aqui uma mão africana e aqui uma mão portuguesa. Foram dois artistas, então. O Brasil recebeu escravos vindos de regiões onde havia forte influência árabe. Então, houve até mesmo muitos casos de escravos vindo dessas regiões que chegaram aqui falando e até mesmo escrevendo árabe. Na maioria deles, os malês, que a gente conhece muito bem pela história, ficaram em Salvador. Esse outro móvel aqui é um móvel daqui de Bananal, é um móvel muito elegante, muito detalhado. Que coisa maravilhosa. Ele provavelmente foi feito por um imigrante italiano. A gente tem essa cabeça aqui de uma mulher que lembra a cabeça de uma mulher do tempo da Roma Antiga. Elas usavam o cabelo curto penteado para trás e na testa uma estrelinha ou uma florzinha. Olha essa figura. Essa figura aqui que também é muito típica das coisas italianas antigas. E quem é marceneiro raiz vai ver aqui, ó. Você veja, tem uma emenda no nariz aqui, ó. Olha isso, ó. Às vezes eles usavam duas peças de madeira. Não é? Essa figura aqui, eles quiseram representar o Netuno, né? O rei dos mares. Netuno, de fato, ó. Olha lá, ó. E aqui embaixo também é bem típico da marcenaria italiana, né? Um vaso com flores e tudo, coisas muito da Renascença italiana. Gente, olha isso aqui, ó. Olha o pé desse armário. Olha aqui, ó. Pata de leão. Bruto. Pensa no armário. Essas bruto. Essas gavetas são uma coisa muito interessante, muito charmosa. É que o puxador dela, a gente tem que enfiar a mão dentro da boquinha da figura. Olha isso aqui, cara.
dentro da boca da figura para poder abrir a gaveta, ó. Lindo, lindo, lindo. E ainda um detalhe em ferro, ó. Olha isso, onde se coloca a chave. É um bronze. O bronze onde se coloca a chave. E chegamos na cozinha. Bem, essa aqui era chamada de cozinha limpa. Era um costume nessas fazendas que tivessem duas cozinhas. Uma no corpo da casa, chamada cozinha limpa. No nosso caso, essa aqui. Mas sempre havia do lado de fora uma segunda cozinha muito simples, muito tosca. O piso de terra batida, um fogão, alguns tachos, que se chamava de cozinha suja. Por quê? Nessa cozinha suja era onde eles abatiam o porco, a galinha, limpavam a caça. Entendi. Aí então é que traziam para a segunda cozinha, essa aqui. Se chamava cozinha limpa. Então tinha esse nome. Isso eu não conhecia. Aqui na casa a gente usa, eventualmente, o fogão a lenha. A gente utiliza a cozinha como um todo, mas por conta disso, esse fogão recebeu alguns melhoramentos, vamos dizer assim. Sim. A gente teve que fazer uma intervenção nele para servir a gente. Então, acrescentamos um forno lá, trocamos todos os tijolos que estavam estragados e a gente usa ele aí, vez ou outra. Olha a mesona. E a quantidade de janela aqui ainda, ó. E aqui já é ladrilho no chão. Esse é o chamado hidráulico. Ladrilho hidráulico. E as paredes aqui são pedra. Essas paredes são todas de pedra. Olha que legal, aqui, pessoal. Algumas paredes são de pedra e lá embaixo todas são de pedra. Uma pedra escura, uma pedra negra, tá vendo? Muito bonita, dá um destaque no madeiramento. Dá um diferencial. Dá um diferencial, casa. E aqui, onde o seu Pedro tá, era a sala de jantar, seu Pedro? Aqui é a sala de almoço e jantar do dia a dia. E seu Pedro, eu notei que aqui em cima dessa mesa tem é um violino, é isso? É, realmente esse violino muito antigo, nós o examinamos e ele tem lá no interior da caixa, na parede posterior, uma etiqueta dizendo que ele foi construído por Jacob Steiner, um austríaco radicado na Alemanha, no ano de 1695. 1695, eu posso filmar ele de pertinho? É um violino muito pequeno, porque no começo os violinos eram tocados nas capelas dos palácios, que eram cômodos assim bastante pequenos, então não precisava ter um som muito alto. Mais tarde, ele levado para os teatros e lugares mais amplos, então aumentaram o tamanho do violino. Entendi. Ele é um tamanho diferenciado dos outros. Esse violino supostamente foi feito por esse luthier, Jacob Steiner. A gente ainda pretende certificá-lo, mas a gente tem muita dificuldade de fazer isso no nosso país. Teria que buscar outro lugar para ver se realmente foi construído por essa pessoa. Com certeza, a peça mais antiga mostrada nesse canal está aqui. Poxa vida, que raridade esse violino. Parabéns, seu Pedro, por essa relíquia, porque eu nunca vi uma coisa dessa na minha vida. O acervo todo, né, gente? Todo, a casa é uma casa-museu, mas o acervo deles aqui é impressionante. Impressionante mesmo. De bom gosto, de raridade, olha de antiguidade. Esse móvel aqui, a gente tem muitas peças de época. Aqui em cima são peças ligadas a chá, café. Aqui, sapatilhas que as mulheres usavam quando montavam. Nossa, a cavalo. Isso aqui é no estribo, numa cela apropriada para mulher chamada cilhão, onde ela sentava de lado. Aqui, mais à minha esquerda, tem todos esses objetos aqui, são ligados à escrita. O que chamava isso aqui? Era o mata-borrão. Ali no centro, uma garrafinha de cerâmica, porque a tinta vinha da Europa em garrafas de cerâmica, assim como o uísque, o vinho, porque o vidro era muito mais caro. Então, eles preferiam a cerâmica. Pegavam a tinta, colocavam ali naquela peça lá, que é o tinteiro, e com uma pena como essa aqui, ó, na ponta, um pedacinho de pena de galinha, a pessoa escrevia uma linha, mas costumava sair mais tinta do que eu desejava. Entendi. Tinha que passar, então, essa peça aqui. Borrava tudo. Mata-borrão. Que embaixo tinha um papel que absorvia o excesso dessa tinta. Entendi agora. Os talheres aqui, ó. Só gente com muito dinheiro usava talheres para comer. E o que é isso aqui? Era uma bolinha, tem uma colher com uma bolinha na ponta lá. Chá. Aquilo ali é para colocar o chá. Entendi.
Essas peças de talheres geralmente vinham da Inglaterra e eram muito caras. A maioria das pessoas comiam com as mãos. O costume era não comerem comida muito líquida. Iam fazendo uns montinhos. Entendi. E pegava esse montinho e colocava na boca. E assim engoliu. Esses montinhos eram chamados naquele tempo de morundu, uma palavra provavelmente de origem africana. Galera, aqui nós estamos atrás da fazenda, tá? E tem uma curiosidade, o que o seu Pedro quer contar pra gente desse panelão? Olha o tamanho. São duas panelas, né? Na verdade. Duas panelas. Essas panelas eram usadas no fogão da senzala. Elas ficavam fixas nesse fogão, elas não saíam de lá por causa do peso. Eles faziam a limpeza no próprio local. Era chamada panela de uma comida só. Fica do lado da panela, só para dar ideia do lado. Aí, olha o tamanho da panela, gente. É gigantesco. E a grossura do ferro, dois dedos de grossura aqui, ó. Você imagina, isso aqui, não, a hora que esquentava, ele não esfriava nunca. E não tem como realmente tirar, lavar. Né? Tinha que ser... Isso pesa uma tonelada, gente. E aqui, pessoal, era a senzala do casarão. Vamos entrar lá? Então, dá licença. Tem alguém aí? Vamos entrar? Aqui, então, o senhor estava me falando, é uma gamela, né? Pois é, essa gamela de grande dimensão, ela era usada na senzala, uma espécie de prato. Colocava comida aí e as pessoas comiam com as mãos. E ao lado dela tem uma liteira. Liteira era um meio de transporte usado somente nas fazendas. Ela era muito pesada, era tracionada por dois burros, um atrás e outro à frente, e transportava pessoas que pudessem usar a montaria. Pessoas idosas, mulheres grávidas, pessoas enfermas, iam aí quando precisasse ir numa outra fazenda ou lá na cidade. Nas cidades eles usavam um meio de transporte bem menor, chamada cadeirinha de arruar. Cadeirinha de arruar, essa então era levada nos ombros com dois escravos e transportavam quase sempre mulheres muito ricas que queriam... Essa era a minha dúvida. Então a liteira não tem nada a ver... A liteira era carregada por burro, então. Isso. Eu tinha essa dúvida. E era de fazenda. A menor já era de cidade. Entendi. A cadeirinha de arruar, eu tinha esse nome, porque arruar, naquele tempo, significava ir à rua. Palavra que não é mais usada. Entendi. E esse sino aqui, gente. Pois é, esse sino aqui, ele tem aqui embaixo o brasão de Dom Pedro I. E... É falado boca a boca que pertenceu a uma das suas propriedades e que ele, numa das passagens aqui para o Bananal, fez essa doação para um amigo dele, que era fazendeiro de café por aqui. É seguir essas peças aí que causam muito, muito horror. São peças utilizadas para prender o escravo, até mesmo para torturá-lo. Gente, é impressionante isso aí, né? É assustador isso aqui. Olha o tamanho dessa bola de ferro, gente. Olha, é impressionante. A gente precisa ressaltar que os povos de origem africana contribuíram muito para a nossa formação como país. Exato. Com certeza. Há historiadores que falam que quase tudo que foi feito pela mão humana no Brasil, enquanto houve escravidão, foi pela mão de africanos e afrodescendentes. Escolas, portos, casas, estradas, eles é que trabalhavam. Eles contribuíram muito para a formação do nosso país. Eu acho até mesmo que essas fronteiras tão dilatadas
deve também a eles em parte, porque eles aumentaram a população do Brasil e permitiram que se expandisse assim. É, houve época em que a cada sete a oito brasileiros, exceptuando os índios, seis ou sete eram de origem africana. Isso até 1850. Então, a gente tem que sempre lembrar disso. E esse móvel aqui é um móvel muito interessante. É um móvel da enfermaria de escravos. As prateleiras deles são muito estreitinhas, própria para colocar frascos de remédio. E remédio. E aqui, ó, olha nas paredes aqui para vocês verem. Ainda tem uma parte do pau a pique. E olha aqui, dá para ver certinho as tranças, ó, que a gente tava comentando lá em cima, forma de construção. E aqui em outro cômodo, tem algumas coisas que são do seu Pedro, que ele guarda do acervo, né? E tem uma foto aqui, em especial, que ele queria comentar com a gente, ó. Nós temos essa foto central aqui, em que aparece bem no meio o Visconde de São Laurino. E nas laterais, três dos seus filhos. É, na foto, chama a atenção que não aparece nenhuma das suas filhas. Naquele tempo as coisas caminhavam assim. Então, aqui ele colocou esse menino aqui à esquerda, numa atitude de pensador, assim como a estátua do Rodin. Esse outro aqui, em pé, faz uma pose napoleônica, né, com a mão direita colocada dentro da jaqueta, e a mão esquerda no ombro do pai para mostrar afeto. Já esse menino aqui, ele faz uma pose que hoje chamam de Mauricinho, mas naquele tempo, com todo respeito, viu, aos Mauricinhos, mas naquele tempo ele chamava isso aí de uma pose blasé. Blasé. Porque as coisas, até 1900, giravam tudo em grande parte relativo à França. E essa? Essa foto aqui mais da direita é do Conde D, marido da Princesa Isabel, numa das suas passagens aqui por Maranhão. Ele ofereceu essa foto a um amigo que ele fez por aqui, com a dedicatória que quase já não aparece mais. Aí, ó. Pra vocês verem aí, essa é a letra do Conde D. E olha as madeiras originais ainda, galera. Essas peças aí são de peroba rosa. Peroba rosa, com as marcas do machado ainda, ó. Todas originais, ó. Olha pra vocês verem de perto aqui a marca do machado, ó. Dá pra ver perfeitamente. Dá zoom aí que vocês vão ver, ó. E aqui então era a capela da fazenda. Sim. É, muitas dessas fazendas tinham uma capela. Olha lá. Aqui havia missas e era sempre assistida pelas pessoas da casa, convidadas e também pelos escravos. Olha o chão, galera. Naquele tempo a igreja determinava que os africanos, quando chegassem aqui, deviam ser evangelizados, depois batizados. E então passavam a acompanhar todos os ritos da igreja. Então aqui no caso da capela, aqui no centro desses bancos ficavam as pessoas da casa e convidados. E nas laterais, vocês percebem que as laterais são bastante amplas, ficavam escravos assistindo o ofício religioso aqui no interior. É diferente o chão. As janelas também são muito baixas, que é para facilitar isso. Ficavam também aqui junto na porta. Então falam que era um dos poucos momentos em que os senhores comungavam o mesmo espaço que os seus escravos. Uhum. E você estava contando para a gente que vocês fizeram uma restauração, né? Isso. Quando fomos restaurar aqui, as pinturas que haviam na parede e no forro estavam muito danificadas. Não foi possível o trabalho de restauração, infelizmente. Então, a gente, não querendo que a capela ficasse sem pinturas, a gente contratou um pintor, Gilberto Cortes, de Volta Redonda, um excelente pintor, para fazer esse trabalho aí. Então, no transcorrer do planejamento, um dia a gente achou por bem colocar aí no rosto de vários personagens aquelas pessoas que nos ajudaram aqui a restaurar, pessoas que trabalham na fazenda, filhos. E algumas pessoas da família do pintor, o próprio pintor, que está aí retratado como Cristo, e umas pessoas também da nossa família. Foi retratado no rosto. É o rosto de Cristo. Da pintura. Ele foi pintado com pincéis minúsculos. Então, ele conseguiu detalhes aí.
O altar foi restaurado, a santa ali, a Santa Terezinha. É em madeira? O altar todo em madeira. Madeira, né? Madeira, e esses dourados aí, eles são filetados com folhinhas de ouro. Que lindo esse altar, gente. Olha o altar, gente, da igreja. E como ele estava falando, seu Pedro estava falando, a igreja, a janela bem baixa, que o pessoal lá de fora conseguisse enxergar durante a missa também. Ó. Então, esse foi o vídeo de hoje, Franciane? Esse foi o vídeo de hoje, esse vídeo lindo aqui na Fazenda Luanda, agradecendo muito ao seu Pedro e a dona Lenita que receberam a gente aqui. Muito obrigada, a gente amou a visita. É isso, né, marido? É isso daí. Não se esqueça, se você caiu aqui de paraquedas, se inscreve no canal, deixa aquele likezinho maroto para ajudar na gasolina e se gostou muito do vídeo, compartilhe com os amigos no grupo da família, onde você achar melhor. É isso aí. Aquele like, porque né, a gente traz você passear, você divide aí a gasolina com a gente, é isso? Exatamente. E olha que experiência que vocês tiveram nesse vídeo, hein? E é claro, aqui também é aberta a visitação. Eu vou deixar todos os contatos da fazenda aqui na descrição do vídeo. E olha, gente, uma novidade. A fazenda está à venda. Então, se você estava aí procurando a fazenda dos seus sonhos para comprar, achou. Você acabou de achar, amigão. Acabou de achar, porque a fazenda aqui é maravilhosa. A localização da fazenda é privilegiada. Se você tem interesse, entre em contato com o seu Pedro. O telefone dele vai ficar aqui na descrição do vídeo. Entre em contato com ele. A gente não tem participação em nada. Pode ficar tranquilo. Entra em contato direto com o seu Pedro. Não tem corretor, não tem nada. Fala com o seu Pedro. Vocês vão ser felizes nessa negociação aí, ó. É isso aí. Vem morar aqui na fazenda, que você acha? Ah, e detalhe, se você comprar, me convida aqui para almoço também, viu? Ah, tem isso também. Tá bom? E para almoço não, a gente vai ficar uma semana se a pessoa comprar a fazenda. Eu topo. Vendo aqui. Eu topo. Tá bom? Um beijo. Fica com Deus, galera. Valeu. Tchau.